Tá vendo isso Então aqui? era só pó. Ai! Bora. É. Ó, eu desacostumei, não sei mais gravar vídeo, aí eu trouxe a Lara. Ela vai me substituir no meu canal. Vai logo! Vai logo! Eu sou a filmmaker! Eu sou a filmmaker! Deixa eu só. Só porque você foi dormir. Minha parceira, você tá maluca, Mora? Você tá maluca? Uau! A Mora tá lavando o rosto. A Mora tá latindo horrores. A gente vai fazer tipo uma girls, girl, é girls night que fala. Como que fala mesmo que você falou que era pra falar? Girls night noite. Girls night noite. É pique casa mojo dojo house do Ken. Tudo bem, tá ardendo meus olhos. Por que você não tem que passar no olho? Só... Eu vou tirar a maquiagem como? Se eu mais maquiagem que eu quero. Olha o ângulo. Maravilha. Gente, que ângulo péssimo. Por que isso? Não tá favorecendo nada. E como que favorece nesse tipo de situação? Bom, pera. Amor. Gente, credo. Tem que ser olha aqui, né? Você não olha pra lá. Ai, eu não sabia. Nossa, mano, que eu não sou isso. Eu sou filmmaker. Gente, então, a situação aqui tá crítica. É, quando a gente for comer alguma coisa. Não, quando a gente for passar a máscara verde, a gente volta, porque ela tá lavando o rosto e ela falou que ela não quer que eu filme ela no pior ângulo dela. Olha a situação. Não, eu vou te gravar. Vai. Eu. Vai logo. Ó, gente, eu coloquei água e umas gotinhas disso daqui. Nossa, parada aqui. Não faço a mínima ideia do que seja. Ah, isso é boa também, mentira, ó. Mentira, é bom pra. É. Vitamina C. Fimeses, loção tônica. Aí eu vou pegar o pincel pra misturar. Meu Deus do céu. Credo, que é isso? Você botou muito, parça, você é muito boa. Você me odeia, né, mano? Mano. Que bomba de vídeo é esse, mano? Você tá esquecendo do que você... Minha câmera mente. A verdade. Não, cancela. Agora vai ser sério o meu trabalho. Que você tá dando risada? O que, que tem? Ah, porque eu falei acentuando, ah, entendi. Eu vou passar. Mano, ela zoa muito o jeito que eu falo. É óbvio, cara, olha o jeito que como você que fala. Eu falo? Conta aí, explica. É tipo, as pessoas normais, elas falam cachorro. Ela fala cachorro. É tipo trabalho, trabalho. Tipo. Não, mano, isso é muito difícil. É tipo cachorro, telefone, sei lá. Acho que já dá pra passar, aplicar no rosto. Gente, você fez muito cagado. Isso tá líquido, era pra tá cremoso. Não. Era assim. Olha, só tem... Voltando à filmagem original da melhor filmmaker do mundo. O que foi, parceira? Eu dei uma misturada e eu acho que agora já dá pra passar no rosto. Você acha que dá? Ai, é que é você... porque assim, ele realmente não passa disso. Não, fica cremoso. Eu juro pra você, não, ele é assim mesmo. Sorta? Solta! Ai, escolhe! Ai, não tô nem gravando. Escolhe! Nossa, Mora, eu te odeio, cara. Nem acontece. Oh, my God. Calma, eu vou sentar, vou tentar passar no rosto. Ai, senta aí, meu amor. Senta aí, meu galera. A máscara na cara, bem linda. O que foi? Eu nem falei, acentuado. Mano, mas a sua máscara tá secando ali. É, porque você é tonte. O que você foi passar na minha cara? Mano, pior que a gente vai ter que cortar as melhores partes do vídeo, porque eu falei merda, mano. A melhor parte do vídeo eu falei bosta, cara. Corte, encurte. Mano, oh, essa parte, não corta essa parte aqui agora, que eu vou falar agora. Todas as melhores partes do vídeo não vão poder ser postadas, porque aconteceu certos imprevistos. Velho, claro, eu te odeio muito. Me odeia muito, mas não larga de mim mais. Onde que eu vou te largar? Não, esse lindo dia aqui, você não vai mais me largar. Não, fiquei triste agora. Não, depressão, ansiedade. Olha minha unha. Olha, ai, meu pé. Ele que gravou meu pé. Ainda bem que eu já vou ter um pack do seu pé. É verdade, tinha que te mandar. Programação. Que ela tá dando risada? Agora eu realmente não estou entendendo. Vocês estão entendendo?
Porque elas... Mano, hoje ela... Eu acho que hoje é o dia mais risonho dessa menina. Qual que foi o dia mais risonho da sua vida? O dia que eu, Linda... Dia hoje? Dia 12? Dia 11. Não, dia 12. Dia depois da meia-noite, não é? Claro que não. Ah, obrigada. Nossa. É dia 11, o dia que você mais ri na sua vida. Foi. Meninas, eu vou mostrar pra vocês. Deixa eu ver. Tá, tipo, tá vendo que tá secando? Ah, depois eu Nossa, vou passar aqui tá embaixo. Cara, como que eu tô bonita assim? Ah, ai, Larão, peraí. Ai, você põe isso em cima do sofá, se eu só quero meu sofá. Desculpa. Ai, você manchou minha blusa, né? Aí você vai chamar o sofá. Ai, desculpa. Ai, desculpe. Nossa, me deixa com mais depressão. Vai. Você tá arrasando. Eu tô na cara de falar assim. Desculpa. Não dá. É intancável. Não, calma. É. Calma, grava eu também. Não assim, assim. Vai, vai, vai. Dignidade tá indo embora. Eu não entendo. Que dignidade? Será que se bota aqui sai a mancha? Não, né? Nada a ver, né? Nossa. Eu nem sei o que como que eu sou ali. Olha aqui, olha aqui. Olha essa nojeira. Isso daqui não é um... Não, calma. E se você entrar dentro do bagulho da balota do meu piercing? Não vou entrar. Custou R$6,00. Tá falando dos esmalte, gente. Aqui, ó, meu. Vamos comprar esmalte de novo? Aí você compra pra mim e eu te pago. Ué. Qual que é o sentido disso? Eu tenho esmalte. Eu lavei o roster. O rosto. O rosto. E aí agora eu vou passar isso aqui porque ele fica, tipo, muito seco. E o sérum, ó, eu vou ler os benefícios desse sérum. Ele é de rosa mosqueta. Ele tem 3% de ácido hialurônico. Eu cortei essa parte. 3% de ácido hialurônico. Hialurônico. É extrato de chá verde, extrato de algas marinhas. Essa parada que o sumo toma, né? Chá. Também. É, controla a oleosidade, clareador de mancha, prevenção de envelhecimento precoce. E aí, tipo, a pele vai ficar seca, porque a máscara verde é exatamente seca. Pra isso. É pra, e funciona? Funciona. Funciona muito. Eu vou usar esse limite de 50 milhões de reais. Não, mas eu fico feia. Ah, você não pode ficar ali feia, né? Eu posso super, calma aí. Ela foi embora, gente. Ela me odeia. Ela me odeia. É, mano, eu vou dar uma introdução pra que a gente tá aqui agora. Porque eu simplesmente parei de gravar ontem. A gente fez uma Big Girls Night. A gente assistiu o primeiro filme dos Jogos Vorazes e o começo do segundo, porque eu dormi no segundo, porque eu tava morrendo. Inclusive, ela gravou dormindo, mas eu não vou mostrar essa humilhação aqui, nem que me paguem muito... Não, mentira, se me pagarem muito caro, eu mostro, porque, tipo, eu dormindo, então não é muita coisa. É, só que eu tava... Ela falou que eu ronquei, só que eu não ronquei. É um delírio coletivo dela, tá ligado? E agora a gente tá arrumando pra ir na minha avó. Só que, se tudo der certo da forma que eu quero que aconteça, depois da minha avó, às 6 horas, agora é o quê? 3 e... Peguem um big papel de parede da Lara. Agora são... É 6 e 8. Não, é 4 e 8. Confundi o horário. É monge do celular. Hã? É monge do celular de base. Ah. Desculpa. Perdão. Vocês esqueceram do vídeo? É... Aí, né, mano? A gente vai no cinema assistir o filme da Taylor Swift. Ela não é fã da Taylor Swift, mas ela é minha amiga e ela vai comigo porque ela me ama. Ô, mano, tu não trouxe pincel, presta aí, meu amor. Pincel de quê? De blush. De pó. Você me complica. Porra, você não tem pincel? Eu uso esponjinha pra passar porque o meu... É... Mas o meu é pó. Usa o meu. Obrigada.
Eu sou humilde. Aí eu passei, vou passar o corretivo. Pra onde? Pra minha avó. Mano, que menina estranha. Eu vou passar o corretivo que é da... Deixa eu ver a marca. É da Luizense. Tô mostrando muito mais alto que você, não tô entendendo. É porque eu tô sentada. Calma, eu vou olhar pro espelho porque eu não sou cega. Mano, eu gostei muito de passar isso aqui, parece um batom. Isso também parece um batom. Que legal. Você adora as coisas que parecem um batom, né? Você falou batom. É, porque... De batom. Então fica que nem você. Quem que fala batom? Você. Não, batom, tipo... As pessoas normais. Ah, então... Você não é normal, você gosta do jeito que eu gosto. Que eu acho legal, eu acho engraçado. É um divo, porque eles têm dois lados, tipo, incrível. Eu nunca usei esse lado pra nada, então pra mim é meio inútil, mas pra quem acha legal, legal. Acho incrível, minha situação, ela sempre tá pior do que qualquer outra, então é isso. Quando eu terminar de me maquiar, eu penso em aparecer, se eu não quiser aparecer, eu também não vou aparecer, e é isso. Ah... Gente, minha câmera tá suja, acho que ela tá linda. Nossa, se eu pelo menos gravasse vídeo sempre, nossa, gente, ela tá me julgando porque eu não gravo vídeo sempre, eu odiei. Gente, eu estudo, eu não sou que nem ela, que não faz nada o dia inteiro. Ai, ela me agressivou. Ai, gente, era pra gente ter ido no cinema, a gente não foi no cinema, não vou no cinema, tô triste, não falem sobre isso. É, Botafogo empatou pelo menos com o Bragantino, coisa que não acontece nunca, tem um bêbado ali. E a minha casa é logo ali.